primeira vez que conheci o garoto do campus, né? Ele é da Casa das Rosas. Eu também conheci a Casa das Rosas, gostei muito de palestras lá sobre poesia, sobre tudo, sobre arte da literatura, né? Thank you.
pedras feridas como rocas caídas. As rocas esqueçam já que a rola dele caia. Eu gostei mídia do metrô, ela faz, ela fez mudança, né? Pro tempo contemporâneo, né? Você que gostou do Corinthians. Jovem, você não gostou?